drogas. O irmão quer sair das drogas. Que tipo de drogas? Heroína. Heroína. Há quanto tempo fuma? Há 7 anos. Não consegue deixar? Nada. Em que é que esse problema de fumar heroína tem prejudicado a sua vida? Sempre quando acordo de manhã, tem um sistema que se chama Down. Quando não tem dinheiro, penso em roubar telefones. Não chore. Hoje é o teu dia de libertação. Então, tem um sistema chamado Down. Sim. O que que esse sistema faz? Quando você não fuma, dói dores de estômago, fico mal disposto, não como, bebo com qualquer pessoa. E depois diz, vai roubar alguma coisa? Sim, ou tenho que trabalhar, qualquer coisa estranha que faço. Para ter dinheiro e comprar e fumar? Sim. Estou há 7 anos já a fumar, mas quero deixar, não estou a conseguir. Tentou deixar, mas não consegue. Há 7 anos. É uma vida. E quando não fuma, ele tem que roubar, ele tem que mentir, tem que burlar e mais outras coisas não mencionadas que ele tem que fazer por causa deste problema. E você prende este homem e coloca ele na cadeia. Porque quando ele sair de lá, o demônio nele está ainda nele. Ele vai continuar o mesmo trabalho. Não se pode combater contra a igreja. A igreja é que faz uma nação, um continente viver em paz. A Bíblia diz, dentro da nação, os deuses é o Senhor. A igreja tem que ser abraçada. Quando vocês têm homens de Deus, que Deus ungiu com o poder dele, para ajudar pessoas, para curar, para libertar, para abençoar, você não pode criticar essas pessoas. Houve alguém no Facebook, no YouTube a criticar, ou falsos profetas, ou charlatões, ou querem dinheiro do povo, ou vivem à custa dos dízimos e ofertas, ou enganam pessoas, ou são anticristos. E Deus depois tira esse homem de Deus, ou essa mulher de Deus, e leva-lhes para outros países onde precisam. E aqueles mesmos que criticam, aqueles mesmos, que benefício trarão para você? Nada. Não tem nada no blog do YouTube para poder fazer comentário. São pessoas desempregadas, desajustadas, desnorteadas, bagunçadas, destruídas, atrasadas, indolentes e preguiçosas, que não tem nada a fazer e sempre ficar no Facebook ou no YouTube, criar um blog e pegar um vídeo. E não pega o vídeo todo, pega um pequeno, um vídeo todo, corta um trechinho e colocam lá e comentam. O que eles vão fazer para ajudar vocês? Nada. E se eu não faço nada para este homem aqui, ele vai roubar na sua casa, na sua casa. Ele pode pegar a pistola e matar. Quando ele fuma heroína, já não é mais ele pode matar. E se não tem para fumar, também é perigoso, porque ele quer aquela coisa. E Deus unge homens e envia para vocês, para vos ajudar, e você fica lá e critica. Você tem que combater contra todos aqueles que criticam homens de Deus, porque aqueles aí estão a impedir o teu bem. Você já imaginou aquela irmã sem filho, está aí, e agora ir para casa, daqui a alguns dias vai estar grávida. O povo tem que aprender a apreciar, a proteger, a honrar homens de Deus. Você pode ter muitos pastores, pode ter muitas igrejas, muitas paróquias, muitos pregadores, mas não muitos homens de Deus, aqueles que Deus escolheu com a mão dele. Não muitos. Amen. Quando o assunto é brincadeira, você pode ir brincar. Quando o assunto é sério, você vai precisar de homens de Deus sérios. It's very important. Muito importante. Se eu não orar para esta irmã aqui, nunca vai casar esta aqui. Se não, nunca vai casar. Conta lá o que Deus fez por si. Amém.
Jesus curou um jovem que era cego. E disseram aquele jovem: ah, aquele é falso, aquele é um falso profeta, aquele aí é filho do diabo, aquele não é de Deus, aquele... O jovem disse: eu não sei. O que eu sei é que eu era cego e agora vejo. Aquele homem me curou. O que vocês dizem dele, eu não sei. O que eu sei é que ele me curou. Eu sei que estou curado. Vocês veem o meu testemunho. Você combate o diabo com testemunho. Bem, diz que... E lá no céu houve batalha, Miguel e seus anjos combateram contra o dragão. E eles o venceram pelo sangue do cordeiro e pela palavra do seu testemunho. Imagina vocês, se alguém critica, vocês postam, vocês escrevem testemunhos: eu fui curado disso, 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 disso. Aquelas pessoas não terão mais poder. Por quê? Porque você combateu-as não com mãos, não com socos, mas com testemunhos, dizendo o que Deus fez por si. A carinho, homens de Deus. You must honor and take care of men of God. Deus unja eles para o teu benefício. Entendo que quando o meu irmão voltou da África do Sul, veio ficar em casa depois de minha mãe perdeu a vida. Depois o meu irmão disse que era para nós irmos em cada um curandeiro, porque nós tínhamos um problema sério na nossa vida. Aquele curandeiro levou um pano branco, disse que era para nós enterarmos dinheiro na nossa casa. E à noite não dormo. Tem um problema sério na sua família? Sim. O problema sério precisa de homens de Deus sérios. E de uma unção séria. E de um Deus sério. Para resolvê-lo seriamente. Não se preocupe, um anjo acaba de desativar todo o feitiço. Diga ao seu irmão: vocês vão trabalhar, casar e prosperar. Obrigado. Em nome de Jesus. Sai daí. Seja livre. Vai. Tem alguma droga aí consigo? Não, só tenho cigarro. Só tenho cigarro. Onde está? Você consegue ver como ele usou? Você vê que ele mesmo é um... Hã? E as calças deviam estar aqui. Há quanto tempo fuma cigarro? Desde meus 16 anos. 16 agora, anos. Agora tenho 33. 33? Oh! Dezessete anos a fumar. Kasuya pariona na kasu. Jesus te liberte. Yes. Não, Jesus. Sai daí. Naya paria kasu. Todo demônio de fumar desaparece desse jovem. Todo vício. Jesus, seja livre. Está livre, levanta. Bem, como se sente agora? Como se sente bem? Traz lá o cigarro, acende.
sentir agora. E ele deitou. O que está a sentir? O que está a acontecer? Estou a sentir aliviado. Tem sabor o cigarro? Não. Eu não sinto mais nada. Diga obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Jesus Cristo é o mesmo. Ontem, hoje e eternamente. Você que me assiste, seja curado, seja liberto. Se você tem um vício de fumar e beber, seja liberto também em nome de Jesus. Vai. Eu quero que volte cá na quarta-feira para testemunhar. Assim, eu profetizo emprego para ti. Assim, está abençoado. E agora? Está bem. Vai, está abençoado. Vai. E eu vou semear um cinto para si. Assim seja. E vou entregar a sua irmã. Assim seja. Vai, vai trabalhar. Vai estar. Não, me chamo César Zacarias Matola. O que me trouxe à igreja. Eu sou drogado, mas não conseguia deixar a droga. Chance, minha irmã me levou até aqui. Sim. E em que era da tua vida esses vícios te afetavam? O que afetavam? Eu estragava muito, por causa de droga. Eu roubava telefones, fazia coisas que, pá, não são da... Não são boas coisas. Sente-se livre? Sim, sim. E qual será a sua posição após ter recebido a oração do homem de Deus? É continuar em frente e largar tudo. E qual é a mensagem que o irmão tem a deixar para os outros irmãos que estão na mesma situação na qual o irmão estava? Que eles também que sigam o caminho. Droga não é a solução. Droga mata, droga te faz roubar, droga te faz você fazer coisas que, pá, antes não fazias.